Sobre a minha adaptação nesses quase 2 meses, né, que eu tô aqui. Eu já falei em alguns outros vídeos que eu não lembro quais que foram, que eu vou falar de novo, né. Eu sou uma pessoa muito fácil de me adaptar. Esse tempo que você vai passar fora é aquela transição de final de ano pra início de ano. É o pior tempo que eu acho pra gente. Pra quem tem, né, quem, vamos falar, não, pra não ter homesick, né, vamos dizer assim. Eu acho, se eu pudesse pular, eu pularia, tipo assim, de um dia já ia pro outro, entendeu? Gente, é a pior época do ano pra mim, que eu acho, quando você tá fora de família. Por quê? Porque, gente, venham comigo. A gente tá... No meu caso, ao pé ou de qualquer outro intercâmbio que você vai passar fora. Você está indo sair do país. Você vai sair do país, vai chegar em outro país que talvez você não tenha nenhuma amizade, nenhuma, sabe, família, assim. É, e você vai sair da sua zona de conforto, que tem seus amigos, seus primos, sua família toda, entendeu? Tudo. Sua vida tá naquele negócio pequenininho, a sua vida ali, entendeu? Você vai sair, você vai pra outro país que talvez você não tenha nada disso. Tipo, começar do zero, que nem eu. Comecei do zero. Diferença daqui. Quando o Brasil é muito diferente. É muito diferente a experiência. Você chega aqui do zero, não tem nada. E no Brasil, quando você sai praticamente do Brasil, o Brasil tem festa. Gente, o Brasil é festa. Desde dezembro até o carnaval passar. Se bobear até depois, né? Mas o Brasil mesmo... É só festa. E brasileiro ama festa, gente. Que brasileiro que não gosta de festa, né? Não sei que tem brasileiro que não gosta de festa. Mas assim, né, falando na maioria das pessoas, né, dos brasileiros, a gente ama festa, tá no nosso sangue, entendeu? A gente é um povo festeiro. Nossa cultura é maravilhosa, gente. Eu amo demais o Brasil, ó. Hashtag saudades Brasil, saudades festas do Brasil. Mas... É difícil, porque quando eu saí, eu saí no pique das festas começando, gente. É difícil. Eu gosto muito de festas, mas como eu falei, eu sou uma pessoa, graças a Deus, muito adaptada. Então, eu também aprendi com a vida várias vezes, né? A gente toma uns tombos na vida pra gente ir aprendendo, né? O que aconteceu? Final de festas, graças a Deus, tenho muitos amigos. O que a gente faz? A gente pula todos os stories, entendeu? Pula todos os stories possíveis. Não assiste, porque eu não assisti, mas eu aprendi isso com a minha vida, porque no meu outro intercâmbio eu tava lá, olha, fulano de tal tá na festa, eu tô aqui. Ai, fulano de tal tá na festa. Eu era bocó, né? Mas enfim, aprendi com a vida. Esse tanto que esse ano eu não vi. Desculpa aí, amigos, não vi nenhum stories. Eu continuo não vendo, porque agora eu sei que também tá na festança. Não vejo, porque vai me dar vontade, eu vou ter muita mais saudade. Tipo, eu tenho saudade, sabe? Mas dá aquela saudade assim, dá pra suportar. Mas agora, gente, o Brasil tá no verão. Aqui tá inverno. Eu gosto de inverno, mas verão, né, gente? Aí a gente vai ver se eu for abrir os stories, vai ter praia, vai ter piscina, vai ter churrasco. Vai ter, sabe, tudo que eu queria nesse momento. Porque agora eu estou voltando da família. Eles gostam de piadas. Eu gosto de piadas, apesar de que eu acho piada americana sem noção. Entendeu? Não entendo. Então, às vezes eles pedem pra Alexa tocar alguma piada. Eles sim, eu fico tipo. Eu nem rio. Não, eu falo. Ah, eu fico. Ah, eu não vou na onda, não. Porque umas eu vou na onda. Pra me socializar. A gente dá aquela risada pra gente dar uma socializada, né? Enfim, né? Minha adaptação com minha família, graças a Deus, no primeiro dia já foi lindo. Minha kid
já veio correndo pra me abraçar, o bebê já riu. Mentira, o bebê não riu, não. O bebê riu depois de um dia. É porque eu cheguei à noite, né? Ele tava dormindo já. Mas enfim. Com eles foi um amorzinho, gente. Graças a Deus. Eles, que tipo assim, como é que eles vão me receber e tal? Todo mundo me abraçou. Foi legal, né? Tá sendo legal. Eles super me ajudam. E eu amo, porque minha fofa, ela ama chocolate também, né? Porque eu sou uma formiga, gente. Eu como de tudo, né? É, na verdade eu como de tudo. Eu tô comendo até vegetal. Isso já é um avanço pra mim. Eu amo fruta, mas não curto muito vegetal não, tá? Voltando. Aí ela faz uns snacks delícia de chocolate. Nossa, gente, deu super certo minha adaptação com minha família. Agora a adaptação com relação ao inglês. Como vocês sabem, eu já tenho um histórico, né, gente? Mais fácil pra mim com inglês. Tem um histórico com inglês, se vocês acompanham meu canal desde o início, já sabem. Falando direto os negócios de inglês, né? Minha história, minha vida sobre o inglês. Então, pra mim, o inglês não foi um obstáculo, graças a Deus. Mas, se você for novo no canal, fazer um breve resumo. Meu inglês, eu já fiz intercâmbio antes, fiz high school, então fui aprimorando, né? Se quiser dar uma checada nos meus vídeos em inglês, que eu já falei várias vezes, esse vídeo já tá grande, então, né? Vou falar muito de inglês, mas enfim, graças a Deus, nesse requisito de inglês, não tive nenhuma preocupação. Com relação à comida, né? Que, tipo assim, gente, minha opinião, aqui é muito fácil de adaptar com comida, entendeu? Por quê? Porque aqui tem tudo. Agora, se a sua família não cozinha, é outra coisa. Mas na minha expectativa, né, na minha realidade aqui, comida pra mim eu amo comida daqui, gente. E não é só hambúrguer, não é só pizza, tem? Tem. Se você deixar, tem todo dia, né? Porque é muito fácil, tipo assim, pegou ali... E você estoca as 5 pizzas no refrigerador lá no congelador. Você cozinha em 10 minutos, a pizza tá pronta. É muito fácil. Então depende do seu modo, né? O que você acha que você deve comer, se você cozinha ou não. O que você quer comer ou não. Se você quer uma comida prática ou se você quer ficar um pouco mais tempo cozinhando. Depende do que você quer. Mas sobre comida, gente, aqui é muito fácil de adaptar. Tem de tudo. Tem restaurante mexicano, restaurante brasileiro, restaurante da China, entendeu? Tem tudo. Tem o Walmart. O Walmart é um supermercado maravilhoso aqui, entendeu? É muito lindo. É como se fosse o nosso Extra, o Carrefour, entendeu? Não sei de onde é que vocês moram, mas qualquer lugar tem. E o Costco. O Costco também é lindo demais, esse supermercado, viu? Eles vendem em cada caixa, assim, sabe? Os negócios pra estocar mesmo. Eu amo. Se vocês quiserem, algum dia eu gravo lá nesse supermercado. Assim, vocês vão o lasco de trem que eles vendem. Tipo, é insano, gente. Mas comida aqui é muito tranquila, entendeu? Mas, gente, é muito... eu acho, entendeu? Comida pra mim é muito fácil de adaptar. Porque eu como de tudo, também tá tudo tranquilo. Mas... um ponto só. Aqui tem muita coisa doce. Então quando você for pedir, sei lá, um donut, prepara. Ele é doce. Mas ele vai ser 5 vezes mais doce do que você pensou. Mas é isso, gente. Eu espero muito que vocês tenham gostado desse meu vídeo de adaptação, né? Minha adaptação, por enquanto, nesses quase dois meses, está... ok, está perfeito. Não se esqueça de deixar o meu like, se inscrever no meu canal se você ainda não for inscrito. Deixa seu comentário se você quiser fazer algumas perguntas, não sei, gente. E me segue nas redes sociais. Então, gente, minha bateria acabou. Se você tem gostado do meu vídeo, se inscreva no meu canal se você ainda não for inscrito.
E é isso, gente. Fique com Deus e até o próximo vídeo. Bye!